cadastro anual para os clientes fazer esse aumento de rede, já que vocês falam tanto que a gente era também, que não declaramos nada do aumento de rede. Talvez seria uma forma mais fácil de resolver fazer um cadastramento anual no próprio aplicativo que vocês têm. Outra coisa que me chamou muita atenção na reunião lá na linha Leopoldina foi que se a gente aumenta, declara o aumento de rede, né? E vocês fizeram investimentos, né? Eu queria ver como é que funciona essa parte. Vocês dizem que a gente tem que ajudar a pagar esse aumento de rede. Então, isso ficou uma coisa preocupante para toda a linha Leopoldina, porque a gente é final de rede. Então, com certeza, a linha Volvo, linha Geralda, todos usam da rede que parte para nós. Nós somos final de rede. Se vocês investir ali no aumento de rede, como vai ficar? Que custos são nossos? Isso preocupou bastante a comunidade da linha Leopoldina.